Deus, como está feio? Essa reportagem do SBS, a comunicadora, da sua televisão, olha esse tempo feio, se cuide, e agora está com temporal. Comemorando a chuva, os índios que fizeram a dança da chuva. Grão-mio. O grão-mio. Não. Perdi. Pouquinho. Não, taca. Taca. Quem cagou aí? Oi, oh, assim. Oh, sabia que o raio pega nos ácidos, né? É, mas segura. Segura na mão e bota pra cima assim, ó. Até no prático pega. Depois, se eu falo alguma coisa, tu fala. Não. Calma. Ah, ai. Olha a temperatura. Olha como é que eu posso falar. Sai assim, ó. O que é isso aí? Um balde. Um balde. Droga, perdi. É muito psicodélico. Ácido, vou... Não,
eu tô fudido. Fica, fica, fica. Pega, Grau, pega. Ah, Grau, ó, pega, pega. Essa vila aqui já foi mais cheia de cachorro. Lembra quando a gente saía, gente? Morava ali. Ele saía de madrugada, os cachorros iam quando era já que dava. Mas já foi bem mais cachorro ali. Até que um caso tinha dois, três. É? Já se ele já apontava ali, ó. Ah, daí pronto. Aí os cachorros já começaram. Pega, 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 pega. Você já tava entendendo. Foi. Ai, não, olha assim. Eu queria berruga, agora a gente vai ficar com berruga. Isso, aponta, culpa a lua. Culpa a lua. Ah, tá. O pensamento tá pra lá, ó. Tá pro sombrio. Ó, ah, eu tô só fazendo perder. Tá aqui. Como é que é? Maracajá, tá? Uhul! Agora eu peguei um raio bonito. Ela já sabia que a Rosane se escondeu e ainda leva susto. Que porão. Daí quando o Tiora estiver chorando, eu vou pegar e vou começar a rir, vou começar a filmar. É, então tu vai demorar muito, porque tu nunca vai estar chorando. Opa, bobinha, não brinco mais contigo. Grau bem, maldito. Obrigada. Tem mais bala aí? Eu comprei três. Tem mais bala aí? Olha, três. Não, não, não. Perdesse mais um. Olha, ele tá gravando raio. Ah, o Lelo chega e refresca tudo. Nossa senhora! O vento levou. Olha, tá filmando? Ah, agora não tá. Acho que é mais rápido que o Não, tô pegando cada um. Não, pra...